see you, the more I want you. Somehow this feeling just grows and grows. With every sigh, I become more mad about you, more lost without you. And so it goes. This is what I do for a living. Two shows nightly and three on Saturday. No, no, that's not me. Actually, I never understood why Woody chose me over these other girls. This is me. I have a theory. All life began in the water, and mine's probably gonna end there. I'll be some gray-haired, wrinkly old thing floating around in here. They won't even pay me. They'll just sprinkle food on top of the water. Podem mudar. Nunca se sabe, eu poderia achar um tesouro. Ei, olha só isso, olha aqui. Ah, eu tô vendo. Não, não, olha, olha, está vendo? Agora veja isso. Eu aposto que você não viu este. Olha, olha, olha só. Você não está olhando. Olha. O que é que vai querer? Eu quero uma cinta. Você não viu a minha mágica. Eu já vi. Eu tô cansado disso. E esse é o Udo. A gente ainda nem se conheceu, mas ele já se apaixonou por mim. Sabe por que você tem esse emprego? Pelo glamour? Eu li um livro. O Dr. Lilly disse que a única maneira do homem evoluir ao nível dos botos seria passar mais tempo debaixo d'água. Não acredito. Fez sentido pra mim, mas eu não vejo ele usando calda durante 4 anos. Ah, mas você faz alguns comerciais, Cid. Tá. Ah, que isso, Cid. Lembra quando você fez o teste pro Miami Vice? E também no show de crianças? Tá brincando. O tal Steve Show? Então, valeu a pena. As crianças vomitaram em mim. Depois disso, fiquei com raiva delas. Você ainda vai longe, Cid. Você é uma boa atriz. Você acha? Cid, com licença, meninas. Ai, que surpresa. Eu achei que você estava espiando a gente pela fechadura. Deixa ele. Cid, eu trouxe uma coisa. É um recado para você, sabe? É daqui ou é do além? Não, não, não. É do bar. Pegue. O rapaz me entregou. É para você, Cid. Obrigada. Deixa eu ler. É, lê pra gente. Senhorita Morse, por favor, venha tomar champanhe comigo. Ué, você é uma personagem comigo. Acho que me apaixonei por você. Ei, veja só esse aqui. Olha, olha, não é... Ah, se acha que eu marquei as cartas, está muito enganada. Vamos, escolhe uma carta, vamos. Vai, Benzinho, escolhe logo uma carta. Sim. Tá, olha, olha só. Oi, sou eu. Surpresa? Ah... Não é que eu não esperava uma pessoa... Baixinha. Desculpa. Não tem problema. Um pouco mais baixa teria sido a maior barbada na história de Aquadute. Você é jockey? Bom, eu fui até ficar tão alto. Eu juro que tentei de tudo. Eu fumei cigarro sem filtro, bebi uma batelada de café, usei roupas apertadas. Nada deu certo, eu passei do ponto. Espero que isso não seja problema. Não, não é não. Não liga pra elas. Bom, meu bilhete foi um pouco infantil, mas... Pensa bem. Eu vim aqui há cerca de 3 noites. Eu estava bebendo no bar. Quando, de repente, eu a vi... Fui...
foi tão rápido, foi de tirar o fôlego. Você estava tão linda, flutuando lá como num sonho ou num filme. Eu nunca senti nada parecido. Espero que não esteja assustando. Não, ainda não. Que bom, porque eu estou apavorado. Acredita nesse tipo de coisa? Destino? Eu acredito em tudo. Um brinde a isso. A isso e a tudo. Peraí, eu não sei o seu nome. É J.W. Vilela. Como no bilhete, mas meus amigos me chamam de Wood. Sid Wood? Parecemos uma boa dupla. Cavalo na história de corridas foi tricampeão, o cavalo do ano. Imbatível. Imbatível? Ele nunca perdeu. Maunia. Maunia era o nome do martelo de Thor. O deus nórdico Thor. Eu não leio gibi. Por mais longe que ele o jogasse, o martelo sempre voltava. Como sabe tanto sobre esse cavalo? Eu o batizei. Senhoras e senhores, bem-vindos à Comissão de Corridas da Flórida, que vai leiloar um cavalo da Fazenda Coração da Terra. Garota, o item a ser leiloado hoje é o garanhão campeão do finado... É um leilão? Franklin Twilley. Ele é seu, se você é que batizou. Eu batizei e criei, mas ele não é meu. Hoje, a pedido do dono, vamos abrir o leilão com 20 milhões de dólares. 20 milhões? 20 milhões de dólares? Quem dá 20, quem dá 20, quem dá 20, quem dá 20 milhões, 20 milhões de dólares, alguém dá 20, 20, quem oferece 20 milhões, 20 milhões, alguém dá 20, que dá 20, 20, você dá 20, 20, 20, quem oferece 20 milhões, quem dá 22, 22, 22, 22, quem dá 22, eu tenho 22, agora 22, 25, 25, 22, 25, 22, 25, alguém dá 25, 25, 25, 25, 22, agora 25, 22, 22, 22, 25, 25, 25, alguém oferece 25, agora são 27, vamos recomeçar com 25, que tal 25, 25 e 27, quem dá 27, agora 27, 27, 27, 27, agora 30, 30, 32, agora quem dá 32, 32, quem dá 32, quero ver aqui toda sexta-feira, pode ser o nosso cantinho. Vamos 32, quem dá mais, quem dá mais, 32, 32, quem dá mais, quem dá mais. Temos um lance de 32. Oi. Oi. Eu sabia que ia aparecer, mas assim, vestido de garçom. Cante, esta princesa é Sid Morse, o amor da minha vida. Sid, esse aqui é o homem de Valentine. Curtis Valentine, meu melhor amigo. Como vai? Muito prazer. Eu não sou o amor da vida dele. Ele é que gosta de falar isso. Tudo bem. Eu também não sou o melhor amigo dele. Isso é muito tocante. Mas nós precisamos ir. Valentine, eu vejo em Belmont. Quanto antes, melhor. Sid, cuide bem dele. Aquele baixinho vai se tornar um homem muito rico. Uhum. Meu sócio. Parece um garçom. Você já viu Miami Vice? Não. Eu fiz umas pontas. É, não foram exatamente pontas. Participei de alguns episódios. Aparecia de vez em quando. Você não me disse que era atriz. Você pensou que eu dançava debaixo d'água para viver, é? Aposto que é ótima. Ah, você é suspeito. Tá apaixonado? Ainda tá apaixonado? Perdidamente. Promete uma coisa. Prometo. Promete que vai dar o meu nome a um cavalo? Vou chamá-lo de Eucid.
Tenho uma coisinha pra você. É. Vamos pra aquele lado. Vamos lá. É. Muito bem. Como pode fazer isso? E o trato? Saia daqui! Seu desgraçado! Espero que reconsidere. Muito. Vai se arrepender. Bom dia. Tá tudo bem? Está sim. Estava vendo TV. A história de Lou Gehrig sempre me emociona. Como se sente? Hã? Eu tô bem. E faminta. Espero que seja um bom sinal. Tá tudo ótimo. Eu não queria acordar você, mas tinha um encontro cedo. Não me acordou. Com quem se encontrou? Não é nada, são apenas negócios. Vê se consegue disfarçar, Raul. Obrigado. Está tudo bem mesmo? Claro, estou vivo e apaixonado. Cid, eu preciso ir agora. Mas que tal a gente bancar o turista hoje? Podemos passar a tarde toda no zoológico. Não dá. Vamos fazer um novo número no show. Eu preciso ensaiar. Depois eu fico livre. Quer jantar? Combinado. Qual é o novo número? Nossa, que fã. Sou louco por você. Você sabe beijar. Exigentes. Ele vai mandar você limpar os estábulos. Você já se olhou no espelho quando fica com inveja? Sua cara fica roxinha. Que isso, Cid? Estamos felizes por você, como sempre. Eu nunca dormia com baixinho. Foi estranho. Como assim, como sempre? É. Escutem aqui. Vocês não entenderam. Eu gosto muito desse cara. É pra valer. Não se trata de um caso passageiro, não. Ah, é. Vai durar um mês. No máximo. E ele tá apaixonado. Serviço de quarto. Eu não pedi nada. Ah, foi a garota quem pediu. Ah. Foi na mesa. Atenção. Olha. Uh-huh. Agora veja isto. Eu faço assim e prontinho. É um chardonnay. Gostou? O que achou? Tem outro. Você achou que, Woodman? Achou que o Sá seria deixar isso barato? Você está com uma coisa que pertence a ele. Ah, que droga. Você conhece cavalos, mas gente, não. Não. Eu conheço. Eu sei o que as machuca. Eu sei fazê-las falar. Eu acho que é um dom.
moça. Ô, moça. Esqueceu uma coisa. Ah, coitadinho dele. Regina, para com isso. Anda, aposta, seu covardão. Eu posso dar um nó com a minha língua. Sem as mãos? É, só assim. É, apostado. Vini, me dá uma pereja. Qual o problema? Perdeu a sua, é? Tá bom. Aonde você vai? Ao banheiro. É só para os fregueses. Precisa me ajudar. É uma emergência. Posso telefonar? O telefone é só para os fregueses. Apostado. Só assim, hein? Por favor. Pode usar esse tubarão. Ah, tá legal. Me vê um kamikaze. Eu quero ver a grana. Dá um tempo, né, cara? Sem grana, sem telefone. Ainda é tempo. Tudo bem. Falei que eu conseguia. Vem cá, tá pronto? Ei. Então. Thank you.
passar. Se manda. Sai de perto. Não. Tudo bem. Tudo bem. Quem é você? Eu sou o Jack Cornette. Nós quase batemos. Eu tirei você do carro. Tudo bem? Olha o que você fez. Desculpe, moça, mas você estava na minha mão. Na sua mão? Isso não é autoescola, cara. Autoescola. Se a gente conseguir um guincho... Quer esquecer o carro? Houve um assassinato. Um homem foi assassinado. Eu vou buscar ajuda. Tudo bem aí? Pode deixar, eu fico bem. Pode ir telefonar. Eu levo você a um telefone e você chama a polícia, tá? Você mora aqui? Moro. Por acaso você e o Norman Bates gerenciam um hotel? Oh, eles iam construir um aeroporto super moderno aqui ao lado. Um aeroporto de futuro, sabe? Monotrilhos, robôs carregadores. E Milt Zolot recebeu uma boa dica e resolveu investir nisto aqui. E não construíram um aeroporto. Exatamente. O que você faz aqui? Eu sou instrutor de golfe. Ah, Luiz. Bom, você precisa do telefone. Entra aí. Cadê? Telefone. Pronto. Aliás, foi interurbano. Rapidinho, tá legal? Tudo bem. Fique à vontade. Você deve estar toda gelada. Os jogadores têm que usar malhas de alpaca com calças de tecido duplo. É obrigatório? Olha, você está em estado de choque. Eu acho que a gente devia... Aquele miserável matou o Woody. Oh, meu Deus, eu tenho que sair daqui. Mas aonde você vai? Já é tarde, peraí. Você não tem roupa, não tem dinheiro. Está no meio do maior pântano da América do Norte. Por que ele não toma um banho quente e tenta se acalmar um pouquinho? Peraí. Só um instante, deve ter alguma coisa aqui. Se alguma coisa servir, pode usar. Obrigada. Dispõe. Escuta, não se preocupa não, tá? Você está seguro aqui. É sério. Bem-vindo ao futuro, Benzinho. Por favor. Apolo 2 tem gases, está uma merda. Desculpe o palavrão. Até minha mulher tem gases, estou falando sério. Eu cuido disso. Tá bom. Se estiver disposta mais tarde, se quiser companhia, eu estarei no bar. O Lunar Lounge. O primeiro prédio. Coquetel grátis hoje. O drink foguete. São dois estágios. Toma o estágio 1, depois o 2 e vá para o céu.
almoçar. Ô, moça. Para não, tá lindo. Obrigada, é o que minha mãe diz. Ela tá certa. Gostei da espuma de banho. Obrigado. Era da minha mulher. Eu vi a aliança. Cadê ela? Ela me deixou. Há 11 meses. Esse aí era o vestido de noiva dela. É mesmo? Ah, me desculpa. Eu posso te dar? Não. Fica melhor em você do que nela. Tá ótima. Escuta, eu espero que goste de refresco. É só o que o Milt tem aqui. Com um pouco de vodka que eu vou pro céu. Tá saindo. Ela não gostava daqui, não é? Quem? Sua esposa. Você se importa de falar nela? Não. Ela fugiu com um músico. Sério? Lembra de Tommy James? Cantava Hank Pank, Money Money, Crystal Blue, Persuasion. Claro, a sua mulher fugiu com Tommy James, nossa. O contrabaixista dele. Peraí, perdeu a sua mulher para um puxador de cordas? Eu acho que sim. Tá brincando. Mas na época foi bravo. Desculpa, Jack. Jack, o que eu vou fazer? Bom, eu acho que amanhã de manhã, bem cedo... Me ajuda, por favor. Como? Me leve até Ocala, para um lugar chamado Fazenda Coração da Terra. Por quê? Sou uma sereia. Trabalho como sereia. Na verdade, eu sou atriz. Eu conheci um treinador chamado Woody, um baixinho adorável. Ele me pediu em casamento, me escreveu uma carta de amor. E nós dois fomos a um leilão de cavalos. Todos queriam comprar um martelo, um cavalo incrível. Bom, passamos a noite juntos e quando eu dei por mim, ele estava morto nos meus braços. Estava sangrando e... onde é que você vai? Bem, Apolo 2 está com gases e... Não acredita em mim, não é? Não, eu acredito sim. Você é uma sereia e... Eu preciso ir a Ocala, porque minha mãe mora lá e estarei segura com ela. E posso recuperar o meu menino. Tem filho? Tenho. Um filho lindo e meigo, de 8 anos. Fez 8 anos no dia 11 de novembro. E ainda está em Miami? É isso aí, você entendeu tudo. Ele está em Miami com o meu marido, aquele monstro. Seu marido? Jack, se eu puder chegar logo ao Ocala, o advogado da mamãe pode trazer meu filho de volta. É minha única chance. Eu vou chamar a polícia. Não pode. Por quê? Você pode me ajudar. Não dá. Eu... Agora que eu estou começando a botar minha vida nos eixos... Eu não quero mudar sua vida. Só quero uma carona, umas 3 ou 4 horas. Não dá. Olha, eu sinto muito. Obrigada pelo refresco. Obrigada por tudo. Escuta, eu sinto muito, tá? Eu estava na sua mão.
Qual é a sua, cara? Uma única vez na vida você tem a chance de... Eu posso dormir no seu quarto? Quem vou levar a Miami? Senhor, por favor, sabe onde eu posso achar o filho de Gino Pompelli? Como? Pompelli, eu... Eu vim buscar o filho dela. Camas elétricas e colchões Restonix. E damos financiamento imediato. Oi. Este é você. Não é? Sou Jack Cornette, amigo da sua mãe. Ela está com saudade. E está preocupada. Se quiser, eu levo você. Vocês ficam juntos? Gostaria disso? Que tipo de carro você tem? Vamos. Ah, que legal. E como é que eu durmo? Você baba. Bom dia. É, bom sim. Aliás, é ótimo. Está feliz? Deve estar muito feliz, né? Estou descansada. É, parece sim. Aliás, está radiante. É, o colchão é bom. Ah, eu não tô falando do colchão, não. Ah, a chuva ajudou. Eu durmo otimamente bem quando chove. Ah, eu acho que é outra coisa. Ah, claro. O que tal a minha vida, então? Assassinato, acidente de carro. Isso esgota uma mulher. Estava falando do Pompe. Pompe. É.
seu filho, lembra? Ah, meu Deus. Eu não quero muito, não. Um obrigado já chega, né? Leva ele de volta. Por quê? Viajei a noite toda para trazê-lo? Ah, obrigada, obrigada. Jack, isso é sequestro, é coisa grave. Como se ele é seu filho? Eu o amo muito. Mas pensa bem, Jack. Ele vai estar em cartazes espalhados no estado e a polícia vai vir atrás de mim. Espera aí. Você não quer o garoto? Se eu quero, eu rezei por este dia. Então pronto. Escuta, vai lá e faz a mala. O expresso para Ocala sai em 20 minutos. O quê? É, você disse que eram 3 ou 4 horas, né? O Wilde pode cuidar dos jogadores até eu voltar. Jack. Olha, eu gosto de você e do seu filho. Faz a mala. Anda. Ô, Gina. Adivinha como eu soube que era ele? Pelos olhos. Ah, oh, meu Deus. Sereia procurada para interrogatório. O quê? Então vai morrer corajosamente? Eu juro que vai ser rápido e indolor. Aliás, vai doer mais em mim. Eu vou me mandar. Cadê? Droga, tem que estar aqui em algum lugar. O que você está procurando? Uma saída do inferno. Não, sério. As chaves. As chaves do carro. Procure nas roupas. Isso. Obrigada, garoto. De nada. Ele se amarra em conjunto cor de abóbora. Então, para onde vai? Caça ao tesouro. Vai nada. É sério? Passe junto. Não, não pode. Olha, garoto, a sua mãe já deve estar... Cala a boca. Você não sabe nada de mim, então cala a boca. Tá bom. Sabe? Eu conheci a sua mãe ontem. Eu a vi. Ela é uma boa mulher. É uma vadia. Ela é sua mãe. Talvez sim, talvez não. Tanto faz. Ele diz que você é minha mãe. Corta essa. Escuta, garoto. Quando eu partir, peça ao Jack para levá-lo para casa. Tá legal? Ele é um cara genial. Bom, tchauzinho. Ah. Tchau, mãe. Que cara louco. Ela vai voltar. É uma boa garota. Eu gostei do estilo dela. Ela mentiu pra mim, roubou meu carro, abandonou o próprio filho. Que conversa é essa, cara? Sei lá, é uma impressão. Eu gostei do estilo dela. Ela roubou umas toalhas. É uma ladra. Eu quero que ela seja processada por isso. Ah. Mas que infeliz. Milt. Onde nós estamos? Eu a tomei como uma solitária. Dê o meu refresco pra ela. Milt! Tranquilo. Trago ela de volta. Fica tranquilo. Tá bom. Tá? É bom tomar cuidado, tá legal? Lisburg, população 1475. Ah, eu não acredito, mas que droga de carro! Que droga, por que não me dá uma folga, hein? Pô, vem isso logo agora! Droga! Ah, que legal! Fazenda Coração da Terra.
Obrigado pela carona. Valeu, amigão. Moço, por favor. Eu já vi esse filme antes. Um filme de terror. O que você quer? O sujeito. Eu acho que era o Vincent Price. É quem mais seria, né? Enfim, o velho Vincent queria esconder o machado. Eu juro que não tá comigo. Aí ele resolveu escondê-la dentro do outro homem. Eu quero dizer, costurou dentro do homem. Ah, e por falar nisso, falando na sua caça ao tesouro, foi. Pega logo. Tudo bem. Achamos a chave, não é maravilha? Mas ainda há um mistério, não é? O que que ela abre? Eu não sou burro. Eu fui à escola e também vasculhei todo lugar e não achei. Vamos, anda, fala. Coopere. Vai cooperar? É o seguinte. Ou você me mostra, ou eu te mato. Do mesmo modo como matei o seu namorado, tá? Você! Ah, gostei do chute. Onde aprendeu a fazer isso? Olha, eu quero falar com você. Ah, agora não. Cadê seu carro? Meu carro? Diz você. A gente veio de carona com o surfista de Araque. Oi, três, por favor. Vai, querida, eu vou ao banheiro. Eu quero fazer xixi. Escuta, o que está acontecendo? Como assim? Olha, as pessoas ao seu redor morrem. Ah, e a culpa é minha? Onde é que você vai? Chamar a polícia. Confiei em você. Eu espero. Confia, dá um tempo. Roubou meu carro. Que isso? Eu só peguei emprestado. Ele está inteirinho num posto de gasolina em Ocala e eu também... Ah, até que enfim. É, policial, eu quero comunicar um assassinato. Jack, não faz isso, não. É, positivo. Assassinato. Bom, enfim. Vai, anda logo! Bem, dois assassinatos. Um eu vi. Gina, qual é o sobrenome do Woody? Gina. O que você está fazendo? Roubando um carro. Ah, não. Eu tenho direito à felicidade. Eu sou uma ótima pessoa. Você é totalmente... Eu sou muito legal. Só sou uma vítima profissional. É só isso. Ouviu bem? Louca. Ah, é? O que você está fazendo aqui, então?
Eu sei lá. Eu vim indo embora para ajudar, eu acho. Você só tem me dado azar. Você só tem me dado azar. Viu? Ele tá com fome. Isso não é lugar para criança. Lugar de criança é com a mãe dela, tá? É, eu gosto daqui. Ah, isso é loucura. Você devia chamar a polícia agora. Chega! Pra fora os dois. Ou estão comigo ou estão contra mim. É melhor se decidirem já. Ah, gente! Jack, desculpa. Eu perdi a cabeça. Tem sido um dia de cão. E você se diz mãe? Você é uma criminosa. Pior que isso, eu sou uma mentirosa. Eu não tenho marido. Foi aquele cara que matou o Woody. Acredite ou não, mataram ele por causa disto. O que é isto? Burrão. Que é uma chave, eu sei, mas de onde? Não tenho certeza. O Woody me deu a chave. Queria que ficasse comigo. E é tudo que eu tenho. Jack, eu preciso descobrir o porquê. Eu sei, mas é que... vai ser difícil, pode ser de qualquer lugar. Antes de morrer, ele desenhou um coração. Um coração para eu ver. Posso? Este é o Woody? É, uma gracinha, né? Quem é o outro cara? É o melhor amigo dele, Kurt Valentine, é quem trata do Maunir. O bom velho Curtis. Valentine. Valentine. Nossa, é isso. Curtis a tem. É o Curtis. Woody chamou de homem de Valentine. É o coração, Jack. Você conseguiu. Vem, fica. Ah, valeu. É, vambora, vambora, vambora. Para onde vamos? Para Belmont. Onde Curtis ia se encontrar com Woody. Hipódromo de Belmont. Espera aí. Eles estão atrás da gente. Estão procurando este carro. Nós vamos conseguir, Jack. Por favor, venha comigo a Belmont. Precisamos de você. Você entende? Esse carro é roubado. A polícia está procurando ele. Seremos presos, acusados de assassinato. Nós estaremos a bordo do trem. Boa. Positivo. Confirmaremos dentro de... eu acho que cerca de uma hora. Que tal o trem? Minha bagagem. Meu computador. Um computador de 4.500 dólares. Mas e o nosso trem? E o trem? O que que tem o trem? Nós tínhamos as passagens para essa noite, mas perder o trem é o menor dos males. Não. Conseguimos. Até agora. Lembre-se, Pompey, está ouvindo? Somos uma família agora. E quando vamos comer? Está reclamando de quê? Você acabou com um pacote de biscoito. É, mas estava uma porcaria. Já comeu um sanduíche ontem? Bem, vai mudar a sua vida. Pior que é, você tem toda razão. Ei, ô coroa, vê se me atende logo. Que isso? Me dá licença. Nada. Tá bom, vamos então. Oi. Senta. Olá. O que que há com você? Não se trata as pessoas desse jeito. Ela ganha a vida assim, você foi grosso. Vai te catar. Ah, é? Me dá isso! Quer bancar a gente grande, né? Você não precisa desse brinquedinho, não. Me dá não. Aqui! Me dá! Com uma condição, que fale direito. E quem é você? É? Oh, anda! Me dá! Sem malcriação. E mais uma coisa. O quê? Tem que me dar todos os picas do seu sanduíche. Fala. Mas eu só vou dar os murchos. Eu odeio.
como fica aí é perigoso. Eu gosto daqui. Sabe que eu também? Você já andou de trem antes? Já, uma vez, do acampamento. E como foi? Foi demais. Imagine, um trem como este, só que com crianças, centenas delas. Legal. É, pois é. Havia alguns monitores, mas eram crianças grandes. Ninguém dormia. Jogava baralho, fumava, beijava as garotas. Você beijava? Né? Claro que sim. Bom, no primeiro ano não, que eu tinha 9 anos. Mas no seguinte, dei meu primeiro beijo. Aí você já tinha 10 anos. É, eu acho que sim. Eu tenho uma namorada. É? Qual é o nome dela? Isabel Fester. Bonito. Sua mãe gosta dela? Nunca se conheceram. A minha mãe geralmente dorme durante o dia. Ela trabalha à noite, né? As prostitutas têm que trabalhar a essa hora. Prostituta? Ô, Jack. É? Eu tô curtindo a benção. Que bom. Boa noite. Qual é o problema? Ah, nada. É que... É meio apertado, né? Deixa eu ver. Uma revelação. Então você... É atriz? Só. Se considerarmos figuração, essas coisas. Eu nunca atuei como atriz mesmo. E como se sustenta aí ao pop? Eu fiz biologia marinha. Tá pronto pra dormir? Dormir? Tô. Pois é. Eu posso... Quer deixar de ser bobo? Pode dormir aqui. É só não me tocar. Tudo bem. Escuta... Sobre isto, não... Não pense que... Quer dizer... Eu não espero que você... Só porque... Porque eu estou ajudando você e ao Pomp, nós não temos que transar, não. Nunca? Como você é rigoroso, eu não vou me esquecer. Tá me tocando. Ó. Hã? Que droga. Quê? O quê? Hã? Chega essa coisa pra lá, tá? O quê? O que é? Desculpe. De manhã é sempre assim. É, eu levei um super susto, tá? Até parece que nunca viu isso. Como é que é? Gente, levanta! Tem panquecas no vagão restaurante. Maravilha! Fabuloso! Vocês vêm? Encontramos você lá. Guarda umas pra nós. Vou tentar. Escuta. Não vai mais acontecer. Eu juro. Se amarrou em mim. Mortinho da Silva, está ali? Mentira. Quer apostar 50? Não. Aí nós entramos. E o Jack pegou a pá e deu na cabeça do cara. Sangue pra todo lado. Foi uma loucura. Peraí, e a chavinha de ouro? Ah, sabe... Nós não sabemos de onde é, só que ela vale 2 milhões de dólares.
Querido, posso falar com você um instantinho? Com licença. Ficou maluco, é? Por quê? O que eu fiz? Por que não manda logo publicar com uma manchete que tá o mundo de Sid? Chega, você vai pra casa assim que chegarmos a Virgínia. Eu não falo mais nada, eu juro, por favor. Esquece. E não é só isso. Você é perigoso pra mim. Eu sou uma sequestradora agora, entendeu? E a essa altura... A Mas a minha mãe ainda está de ressaca. Ainda não sabe que eu parti. Desculpa, garoto, mas eu não posso me arriscar. Se me mandar de volta, eu conto tudo. Direi que me sequestraram e eu... Vai mandar o Jack pra prisão? Mesmo? Ah, eu acho que não. Logo o Jack? Você não faria. Pompe. É pro seu bem, pode se machucar. Cadê aquelas famosas panquecas? I'm working on the railroad, all my live long day. I'm working on the railroad, just had that time away. And here the whistle blowing, rise up so early in the morning. And here the whistle blowing. Pompe! Pompe! Perdeu alguma coisa? Droga. Vai te dar teu estômago. Pop! Deixa. Eu não posso engolir. Pode me baixar? O que foi? O que a gente faz? Para. Vamos morrer. Uhum. Não vamos, não. Vamos pular? Isso é loucura. Foi ideia dele. Conseguimos! Nossa, que maneiro! Tem razão. Foi loucura. Podíamos ter morrido. É isso aí. Mas deu certo. Pô, desculpa, gente. Tivemos sorte. Olha, Jack, eu não quero que se machuque. Volta lá pro seu motel no Mangue. A gente se vira. De jeito nenhum. Por quê? Porque eu sou o chefe da família. Vamos nessa. Pegou a caixa? Peguei. Segura meu pé. Já faz tempo, 10 anos. Você escrevia? Ah, que isso? Você escreve pra sua mãe? Eu escrevo. Podíamos usar o carro dela. Oh! Esquece, Jack. Nem pensar. Prefiro ir a pé até Nova York. E não esqueça, sem fotos de bebê. O quê? Pois não? Oi, mãe. Sou eu. Oh, oh. Oh, minha filha! Minha filha é a minha filhinha. Oh, querida, você veio pra casa. Me deixa olhar pra você. Oh, doçura, por onde andou? Ah, não, deixa pra lá, não interessa, você veio. Oh, você... Mãe. Ai, meu Deus, você tem um... Mãe. Oh, meu netinho. Oh, ele é lindo. Oh, e você é tão lindinho e querido que dá até vontade de morder. Ai, eu estou tão feliz. A vovó vai mimar você. Mãe, por favor. Oh, oh, me desculpe. Eu estou sendo rude com você. Mãe, será que dá pra me ouvir? Por favor, me desculpe. Eu sou Florence. Mãe, esse é o... Seu genro Jack Cornett. Meu genro? Que gracinha. É, a sua filha é maravilhosa. Deve se orgulhar dela. Flo, feche a porta. Olha os mosquitos. Um instante, sai. Quem é? Droga. Ah, é a minha irmã de Miami Beach.
É o Cy. Cy Friedman, meu amigo. Ah, eu o conheci no ano passado num jogo de handball. E eu disse a ele que era mais nova do que eu sou. Aí depois, Cy jamais acreditaria que eu tenho uma filha e um genro tão lindinhos. Ai, o netinho. Que netinho. Venha com a vovozinha, querido. Venha, vamos. Ela é ótima. Adorei ela. Nossa, isso é uma delícia. E só tem 300 calorias. Dizem, né? Oh, Seymour, não iriam mentir. Acorda, Flor. Só o queijo deve ter aí umas... Tcharam! Oh, querida! Olhe, você está linda. Usou esse vestido quando apresentou o Sweet Charity em Virginia Beach. Ah! É o único que ainda serve. Querida... Apresente um de seus números. Ah, querida, eles vão adorar. É. Vamos, você se lembra. Da, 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 da. Ah, se posicione. Vamos lá, querida. Da, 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 da. Dum. The minute you walked in the joint, I could tell you were a man of distinction. A real big spender. Hey, big spender. Spend a little time with me. Ah, fantástico. Vai, aplaude sua mãe. Foi demais. Obrigada, Jack. Ouviu essa voz? Ela sabe cantar. Oh, querida, sua voz está melhor do que nunca. Muito melhor, verdade. Sempre exagerando. A sua mãe já lhe contou que tocava clarinete? Não. Ah, quer parar? Ah! Sim, deveriam vê-la nesse traje, sabem? Eu acho que ainda o tem em algum lugar. Ah, então pega. A gente tem que ir. Espere, querida, espere. Querida, vocês acabaram de chegar. Ah, não dá mesmo, desculpa. A gente volta depois pra devolver o carro. Promete pra mim? Claro, ela não rouba mais carros. Então, deixem ao menos o meu fofinho comigo. Você quer ficar com a tia Flor? De jeito nenhum. Ele fica com a mãe. Eu quero que ele conheça Nova York e toda aquela loucura. Então, quando voltarem, nós iremos ao parque de diversões. O Cy sempre consegue entradas. Ele era o contador da máfia. Flores. Que? Ah, bem. Bem, foi um prazer. Prazer. Não. Não pegue nada. Façam uma boa viagem. Fiquei muito feliz por terem vindo. Eu amo. Senti sua falta. Adorei a sua família. Bom voyage, criança. Oh! Quando eu estava no colegial, eu invejava as crianças que os pais deixavam sozinhas, pelo menos às vezes, mas ela não. Já viu Ethel Merman e a cigana? Excesso de amor. É isso aí. Bem, isso deve ser normal. O quê? As pessoas se apaixonarem por você deve acontecer sempre. Não mesmo. Nem as pessoas certas. Hand in hand, your world becomes a fairyland.
not make believe. Motel Belmont Parkinho. Valentine é sangrando, tolo, tolo Valentine. Aqui, gatinho, gatinho. Não, eu quero sair. Não. Que tal ir ao banheiro? Está com vontade? Ainda não. Vai ficar com a chave aí dentro para sempre, é? Então eu posso ir até o saguão? Isto é um hotel, não tem saguão. Então lá fora, deixa eu ir lá fora. Para quê? Para roubar. Sei lá, eu quero sair. Isso aqui parece uma prisão, não é justo. Eu vou contar até três. Um, dois... Tá bom. Desculpa, perdi a cabeça. Por favor, agora fecha os olhos e tenta dormir. Aí você e o Jack vão transar? Ah, que cama. E o Pomp? Dormindo, ele estava a fim de sair. Ah, esse é meu garoto. Que bom. Que maravilha. Que maravilha. Você é maravilhosa. Me acorda na hora, tá? E não vá embora. Me acorda na hora. Deixe água quente para o ponto. E os operários temem que a fábrica seja fechada definitivamente. Vamos voltar ao estúdio? Vamos a outras notícias. Uma garota de programa de Miami implora pela vida de... Desaparecido? Bob, filhinho, você está ouvindo? Se estiver, eu tenho sido péssima mãe. Eu sei disso. Volta. Oi, Deus do amor. Todos os jogadores de golfe são assim? Desculpe. Poppy, desculpe. Poppy, eu vou mudar. Eu juro. Tudo vai ser diferente. Poppy. O que é que você fez?
Volta pra mim, querida. Eu posso explicar. Eu juro que eu vou mudar. O que foi que você fez? O que eu fiz? Você raptou o menino. Não sei mais o que fazer. Querido, desculpe. Olha, Jack, fica frio, tá? Eu te amo. Por favor, sem dramas. Tá tudo bem. Tudo bem. Quem é você? Faz um apelo para que seu filho volte. A mulher que você ama. Se você sabe, eu quero outra resposta. Pode tê-lo sequestrado, ligue para a polícia. Fala Mary Alvarez, de Miami Beach. Onde ele está? Tá, eu sou a mãe dele. Ah, desculpa, eu coloquei ele na cama. Ele estava dormindo. Dope! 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 Talvez esteja na gerência. Não, está encrencado. Como assim, encrencado? O desgraçado pegou o ponto. Chamando o Dr. Jacob, por favor, dirija-se ao estábulo 4. Dr. Jacob, estábulo 4. Oh, calma, calma. Olha o que eu achei. Espero que tenha lavado. Já tem o que quer. Vai embora. Ir embora depois de tudo que passamos? Somos uma equipe. Além do mais, ainda não sei o que a chave abre. Ela também não. É entre mim e a sereia. Nunca mais. Nunca mais toque neles de novo. Ouviu? Está me ameaçando? Eu podia fazer carreira espancando seus namorados até a morte. Agora vamos nos divertir. Pega gelo, bom. Anda. Qual é seu nome? Sid. Cornet. Sid Cornet. Desculpa, eu adorei. Eu te amo. Eu também. E a chave? Esquece a chave. Você está bem. Você me ama. É só o que interessa. Eu achei. Onde? Thank you.
embora. Cuidado. Minha nossa. Cuidado, nitrogênio líquido. O que é isso? Sei lá. Parece meleca congelada. Quase. Calma. Concluíram errado. Esperma congelado de cavalo. Quem é você? John K. Sasser. Ah, e quem é Sasser? E quem é esperma? Pensa só, minha jovem. Por um instante, você segurou a grandeza em suas mãos. Quantos futuros malnews estão nesses tubos? Quantos milhões de dólares? E matou Woody por causa disso? Que escolha eu tinha? Como deve saber, Woody era um romântico. Ele não conseguia ver o óbvio. Woody e meu investimento valeriam muito mais com Malnir morto. Mas ele não queria entender as leis básicas da oferta e procura. Ele queria manter o cavalo vivo. Agora, por favor, com cuidado, me passe o recipiente. Sabe, minha mãe sempre diz, se adquirida, cuidado com o que pede, pois pode receber. Lá vai Elcide, a disputa está acirrada. Eles se preparam para fazer a curva. Todos tentam emparelhar e passar Elcide, mas não conseguem. Lá vem Elcide, dá um espaço, livrando um corpo. Um corpo, dois corpos. Agora uma liderança folgada. Ferrari, que seguindo por este grupo, volta aí. Elcide, primeiro, garante, cruza o disco final. O martelo sempre volta. Teoria. A vida é boa. Você só precisa manter os olhos e ouvidos bem abertos. Talvez aí, quem sabe, você possa achar um tesouro submerso.